É, rapaziada, eu vou aprontar uma dessa, vocês já viram o título e a thumb aqui nos Estados Unidos com o Renato, mano. Ó, seguinte, o Renato tá ali dentro da Lacoste, tá? Ele tá ali dentro agora vendo nossa camiseta. E, mano, eu sou muito grato por tudo que ele já fez por mim, sabe? Não falando de dinheiro, porque eu sou uma pessoa que nunca visei dinheiro em primeiro lugar. Pra mim é sempre, o dinheiro é consequência de um bom trabalho. Eu sempre falei isso no meu canal, sempre falei pra todo mundo isso. E, mano, tipo, eu já vi vários bagulhos desse naipe, eu acho que ele já andou fazendo. E eu quero chegar pra ele e falar assim, mano, tá aqui meu cartão, gasta aí o que você quiser, pode comprar com meu cartão que eu vou te dar de presente. Lógico. Eu acredito que ele tem um teto, né? Eu não sou rico igual você, viu, Renato? Pelo amor de Deus. Mas é, mano, eu quero fazer isso daí, vamos ver se vai dar bom, vamos ver quanto que ele vai gastar. Porque o que acontece? Ele tava tendo maior dificuldade de passar hoje aqui, tava, mano, tá travando os aplicativos, você vai transferir dinheiro, trava, às vezes você vai passar o cartão em algum lugar ali, trava porque é do Brasil, tava mó zoado de cedo, inclusive com o meu cartão. Só que eu tenho conta aqui nos Estados Unidos, eu tenho um banco aqui, um cartão daqui, que aqui não dá esse problema. E, mano, eu vou chegar pra ele e vou falar, mano, tá aqui, ó, vou fazer isso e vamos ver o que ele vai falar. E aí, a hora que ele for chegar a pagar, eu vou dar meu cartão, vocês vão ver aí. Mano, vamos ver se eu vou me arrepender ou não, eu não sei, mas bora lá. Eu não vou me arrepender porque eu sei que você vai ser um cara sensato. Espero, né, Renato? Então bora fazer essa surpresa pra ele e vamos ver o que ele vai gastar com o meu cartão, mano. Ai, meu Deus do céu. Chama. Ó, Renato, então, como prometido, vamos ver se isso é verdade, mas não vou parar por aqui. Tem uma cota, você sabe da cota, não vou falar no vídeo, mas ó. Não tem cota não, você falou disse sim tudo. Nossa, velho. Calma, eu peguei duas camisetas na Lacoste, só, mano. Se vira, ó. Aqui, galera. Editor, escurece meu número aqui. Eric Henrique Medici, Wells Fargo, Platinum, Debit Card. Todo seu. Qual que é a senha? Não. Mano do céu. Será que eu fiz uma boa escolha, galera? E aí, Dani? Eu acho. Não, é verdade. Você mudou minha. Eu sou grato, mas eu não tenho condição de bancar o Renato, velho. Mano, de novo a história do almoço, mano? Sério mesmo? Você vai falar desse almoço de novo? Ó, tipo assim, ó, quem mudou minha vida? O Edu Koff. Edu Koff mudou sua vida? Eu tenho que fazer um vídeo desse com ele. Você? Sinto tudo, só que nele... É, você tá lascado. Mano, eu tô fudido, o Edu tá louco, mano. Galera, só pra você entender, esse cartão meu é daqui dos Estados Unidos, é em dólar, mano. É tudo em dólar aí, ó. Eu compro em dólar. Você compra em dólar e tá tudo em dólar e crédito é em dólar. Mano. Sério, meu? Não, viado. Você... Tudo isso por causa do drift, né? Até o zóio, cara. Ah, tá. Mas pera aí. É eu que vou lá e mando você comprar as coisas, então, né? Ou é você que liga assim, o Eric? Aí, e se eu comprar isso aqui? Não. Chega aí. Então, tá bom, chega. Tá aí, seu cartão tá aí. É duas camisetas, então, é esse? Não, tá aí o cartão. Como você quiser, mano. Eu disse sim para o Renato. Vai, se vira. Vamos ver o que vai dar. Vocês já viram no começo do vídeo aí que eu falei pra vocês. Gratidão. Eu posso até o valor que é minha gratidão. Pode. Eu vou ali fora, mano. Eu vou ficar aqui pra ver se o cartão não vai borrar aí. Vamos ver o que vai... É a primeira loja que ele entrou, mano. Eu entrei atrás que eu falei pra vocês que eu ia fazer. Vambora. Ah, meu Deus do céu. Eu disse sim pro Renato. Tô começando a ficar arrependido. Você entrou na loja de blusa, tênis, mano. Deus do céu, Renato. Nossa, viado, que louco, mano. Ó, pode comprar. Essa aí eu deixo. Halloween, pai. Rapaziada. É o seguinte, mano. A loja ali da Lacoste ali, mano, o Renato nem comprou, porque, mano, os caras foram mó com doce ali, né, velho? Nem atenderam nós na loja ali. Ficamos na fila ali um tempão, passou na frente, mano. Não, nada, deixa quieto, vamos voltar à loja. Então ali não foi o gasto lá ainda. Agora nós estamos na segunda, vamos ver o que que ele vai gastar com o meu cartão, mano. Nossa senhora, viu? Não é zoeira, mano. Juro pra vocês, não é brincadeira. Vocês vão ver o final da conta, o que que ele vai gastar aqui, quanto vai ficar, mano. Se liga, tem coisa aqui, hein, Dani? Mano do céu, tem muita coisa. Então é isso. Vamos ver o que vai dar agora aqui. Vamos ver a conta que ele vai sair dessa loja. Renato, vale mais barato, Renato. Mais barato isso aí? Promoção? Pelo amor de Deus. Ó, Eric, vai segurando o que eu quero. Vou segurando o que você quer, mano. Ai, que coisa. Sei lá se eu acertei na tacada. Cadê o price? What price? Mano, eu prefiro marronzinha do que preta pelo modelo aqui, ó. Ou leva as duas, já que alguém vai pagar. Não, é brincadeira, mano. Só escolhe uma aqui. Ah, não. Eric. Não, pera aí. Quanto custa essa camiseta? Só por saber, só. Cadê o preço disso? $20? Nossa, ainda bem que eu ganho em dólar, né? E é isso, mano. Meu Deus do céu. É mesmo, viado? Duas por 25 aqui, ó. Troca por essa aqui, né? Aqui, mais bonita, ó.
Rock Malboa não é Bruce Lee? Não, é, mano. Eu tô na brincadeira aqui, mas faz o que seu coração mandar. Só sabe que eu não sou rico igual você, tá? Vou chegar lá ainda. Na promoção? Na promoção assim? Mano, ah, da hora, hein, viado? Marrom, eu iria numa preta, viado. Olha essa aqui que mostra, ó. Mais barato isso aqui. Não, não, eu tô brincando. Faz o que seu coração mandar, mano. Será que eu posso provar aqui no meio da loja? Ah. É uma bruxa frio, né, mano? É, eu acho que pode. Prova aí. Mas você achou esse... Ah, essa aqui é marrom, mano. Deixa eu ver, vira as costas dela aí. Ah, tá bem apertadinha. Que número que é essa aí? Vai ficar apertado. É. Essa aí é large? Vou procurar outra aqui, ó. What size? XXL. Essa aqui eu gostei mais do que a outra. Que da hora. É a versão Halloween, né? Ah, agora é época de Halloween aqui, né? Mano, tem muita opção aqui, viado. Essa aqui é da hora. Ai, que bonita essa aqui, R$19,98, 3 por 10, 2 por 25. O que é isso aí, preta inteira? Mano, vou deixar você à vontade, vai, escolhe aí, vai. Só vou pagar a conta, vai. Não, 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 vou, só vou pagar, vai, escolhe aí, boa sorte. É que é, você falou? Só de olhar, você já sabe o seu tamanho? Tem que ser, como eu tenho dois tipos de pessoas, que gosta de usar roupa... Apertadinha? Assim, e roupa largona, mano. Vai largona. Largona é melhor. Eu adoro. Aí, ó, mais uma. Pega um pouco no estilo, mas... Vamos agora pros tênis? Sério isso? Você falou... Ai, meu Deus. Vamos, vai. Uma mulher aqui. Bora, bora. Tá lugar errado de tênis aí, só pra avisar. Ô, vou ter que pagar tênis pras amantes também. Falei pro Renato. É isso mesmo, ali os tênis, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Mais camiseta. Deixa eu dar uma liberada aqui pra esse aqui. De externo, né? Ok. Meu Deus do céu, Renato. Lembra que eu sou pobre, tá? Só pra te lembrar assim. Ah, não, não. Dá licença. Deixa eu fazer mesmo. Tá bom, faz as compras aí, vai. Ainda bem que eu não perguntei. Mano, eu não vou perguntar quanto custa as coisas. Eu só quero ver a hora que você passar o cartão lá. Pior que eu não especifiquei loja, né? Eu falei, eu disse sim para tudo que você quer comprar, né? Então... Acho que vai ter que ser 11, hein? 11? 11, mesmo. 11. This have an 11? 11? Yes. Oh, tem... Or... 10 e 10, 10... 10... Yes, 10 and a half. Esse sim, mano, da hora esse verde, viado. Eu achei que ia ficar meio esquisito, mas ficou massa, mano. Curti, viado. Mas se você quiser, ó, eu te dou esse aqui, ó. Já tá pago, já. Não precisa... Pode ser. Pode ser? Não? 11? Não? Só 10? 12. 12 é muito. 12. 12 é muito grande. Quer experimentar o 12? Esse pode ser que também ele vá lacear, né? Quer pegar o 12? Pra ver? Esse aqui é 10? É, tudo 10. Ó, esse aqui é por deles, hein? Quer o 12 pra ver do verde? Vamos testar isso. Testa aí, ó. iRack, ok? Ó, rapaziada. Renato, espero que ele esteja levando lá só pra pegar o número que você pediu pra testar, né? Não é tudo aquilo lá, não, né? Não, só pra testar. Mano, ele saiu ali com uns 4 tênis, viado. Ah, esse aqui não... Ah, é meio feminado esse aí. Eu achei. Corzinho meio de... sei lá. De graça é bem melhor, mano. Vou falar. Viado do céu. Devagar, Renato, pelo amor de Deus. Ah, você vai ficar com essa aí também? Beleza. Viado, eu tenho que ficar lá fora, mano, te juro. Tá dando agonia ficar aqui, mano. Mano, eu tava ali fora, daí a Renata me chamou. Ó, esse aqui eu vi você comprando. Você tá zoando, né, mano? Eu quero te fazer uma pergunta, mano. Uma pergunta simples. Fala, qual é essa pergunta simples? Eu tenho uma gratidão, assim, enorme pelo Edu. Assim. Aí, aí, Edu. Eu juro que eu quero estar no dia, Edu, juro. Não, vai ter esse dia. E eu vou ter que estar junto, não é possível. E eu vou levar o Edu aqui, ó, Edu. Tudo. Tá, mas agora... Não, mas peraí. Concordo, mas... Sim. Só pra entender aqui... Se você não tivesse sentido, mano, eu tô. Por isso que eu fiz, viado. Eu tô sentindo melhor ainda. Ele deve estar zoando aqui, mano. Eu sei que as músicas bagulho é, mas... Falou que 7K que tem ali, mano. Ô, não é por nada, mas tem mais alguma loja que você vai ir? Só pra mim saber? Isso aí, mano. Mas tem... Não, não. 9.5? Não? Oh. Ok, galera, eu juro, eu tô... Vou pagar esse aqui, eu vou entrar. Não, não, a promessa eu prometi, viado, eu vou fazer, mano. Cês... Mano... Não, eu juro, eu vou pagar, não. Eu vou tem pagar, sete tempos, eu vou pagar. Aqui, aqui, então, tá dentro. Eu vou pagar, mano, eu vou pagar. É que eu tô com 50 mil, eu vou pagar. Mano, juro pra vocês que não é brincadeira, mas eu não vou voltar atrás, mano. Eu falei pra você que eu vou fazer e é de gratidão, eu tô brincando. Você só tem que me arrumar mais vídeo pra me ajudar, então, pra pelo menos pagar isso aqui. Mais?
Mas você todo dia gravar esse vídeo comigo, mano. Você gostou da ideia, viado? Sério? Mano, ainda bem. Vou pagar isso aqui, eu não vou. Você vai pagar. Meu dólar roubado, meu dólar. Com esse cartão que tá aí. Ah, é? Cara, eu não vou deixar você pagar. Não, pode ir, mano. Pode ir, vai por mim. Pode ir. Eu te falei que ia fazer e vou fazer, mano. Eu só achei que você ia exagerar assim, mas tá bom. Faz parte. Uma mão lava a outra, né? É ou não é? Vou gastar mais, então. Não tomar que feche as lojas, já até desligaram o som aqui já, ainda bem. Ô, aproveita, vem mais alguma coisinha rápida aqui, que você já pegou o grosso aqui. Você fica conversando comigo, eu quero, tenho vontade de olhar mais. Não, então, ó, vamos lá, me fala aí, me explica aí o que, que você comprou. Vamos ver a brincadeira aqui. Ainda bem que... Eu não vou nem olhar, mano, sério mesmo. Eu só vou olhar o saldo depois e vou pôr na tela pra vocês aqui, ó. Mano, é que eu nem sei o tempo que ele pegou, ele andou tanto dentro dessa loja aqui, mano. Eu fiquei nem barata tonta atrás de você, viado. Eu devia ter ficado lá fora, mano. Nossa, viado. Mano, vocês devem achar que é brincadeira, mas não é, mano. Tá bom, não existe preço que pague gratidão, né? Se eu for falar de amizade, então, meu amigo, você pode gastar tudo que eu tenho. Não é muito, mas... Companheiro é companheiro. Fia da puta é fia da puta. Então vocês vão um pouco de companheiro aqui. Para de ser fia da puta. Não, é você, mano. Você. Tu promessa é dívida, viado. Eu só não, achei que... Não, prometeu nada. Não, eu falei porque não diria não. Disse sim para o Renato, ó, tá vendo? Eu não vou falar não. Não, viado. Não, mano. Ainda bem que você tá no setor de mulher aqui, você não vai pegar, não. Só se for pra sua mãe. Eu acho que. Não, viado, larga a mão, mano. Chega, viado. Não, tô brincando. Não, mano, ah, sério, viado. Mas que não tem ó. É falso esse aí, deixa ele aí. É falso, guarda aí. É falso. Tá estranho. Você é falso. Não tem a marca, é falso. Isso, ainda bem. Viado do céu. Sabe o que acontece, mano? Eu tô pagando pela minha boca, viado. Tá ligado, né? Eu falei pra você, eu vou fazer. Mas eu falei pra galera que uma coisa que eu não ligo é roupa. Eu não gastaria comigo com roupa. Tênis, nada assim. Mas você gasta comigo. Literalmente. Vamos esperar ver a conta aqui, vai. Meu Deus. Tem coisa, tá? O diodo Eric. Mas tá bom. Vai ser de coração. É o dinheiro mais de coração que eu vou utilizar. É esse. Vai pra mim. Acabou? Acabou aí? Aquela última bolsa ali. Parece aqui. Ah. Aí, ó. Ah, aqui, ó. Sério mesmo? Onde é que eu coloco? Mano, e é mesmo, viado? Mano, 1.324 dólares. Que é tip? Peraí, qual tip? Ó, de taxa, 80 dólares. Peraí, mas eu vou dar um tip. Ah, vamos ver se a senha você passou é real pra mim. É, passei a senha real, vamos ver. Mil dólares, 6 mil real, velho. Não, fala em real, porque é tudo em dólar aqui, não me converta, velho. É, que converte não se diverte, agora eu entendo, mano. Que cara que falso, velho. Ó, continua aqui, ainda, né? Tem que passar em outra loja. Não, viado. 300 não, cantou. Ai, meu Deus do céu, velho. Eu já sinto que tem como comprar mais alguma coisa, mano. Mas tá bom, né? Mano, você consegue pegar a sacola, pelo menos? Eu vou ali tomar um ar, tá? E ó, e por favor, pega essa... Tamanho da nota, viado. Eu vou ali fora, mano. Até abriu a porta pra ele. Até abriu a porta. Thank you, man. Olha isso, velho. Mano, olha o tamanho da nota, mano. Olha aí. Eu não sei se eu dou risada, se eu choro. Olha aqui. Tamanho da nota. Que raiva. Ah, não, viado. Não. Meu Deus. Coisa linda, não? Vamos que eu quero comprar mais algumas coisinhas. Você tá brincando, né? Fala aí. Não, não, sério? Meu Deus. Bom dia, galera. Estou aqui invadindo o vídeo do Eric. E é o seguinte, mano. Fiz uma surpresa pra ele. Eu já tava com essa surpresa já em mãos, tá ligado? Porque a atitude dele foi da hora demais ontem lá, mano. Eu comprei tudo isso no cartão dele e não é mentira, galera. Eu juro pra vocês. Que eu meio que... Eu vi que ele deu o cartão pra mim e que lá não foi fake, tá ligado? Juro por Deus que foi tudo no cartão dele mesmo. E eu comprei tudo. Tudo isso aqui, ó. Tudo. Aproximadamente, galera, eu acabei de fazer um cálculo. Deu 1.300 dólares, chegou a 6 mil reais. Tudo que eu comprei ontem só no cartão dele. Foram umas coisinhas ali, enfim. E aí, mano, eu fiz pra zoar o Eric, tá ligado? Porque eu já tinha um plano, tá ligado? Se ele fosse cumprir mesmo, eu já tinha um plano da hora. Então eu esperei, mano, ele gastar tudo. Eu acho que eu deixei ele até, né, mano? Porque ele tá correndo aqui nos Estados Unidos de drift. E só Deus sabe, mano, que esses pilotos brasileiros passam aqui nos Estados Unidos. Porque tudo é em dólar, tudo é mais caro. Então isso, com certeza, mano, esse regaço aqui, ó,
Ele achou que eu ia comprar, tipo, tênis de 16 dólares, enfim, o que todo mundo vem pra comprar, tá ligado? Eu fiz um regaço e com certeza vai fazer falta pra ele. Então é o seguinte, o primeiro presente de todos tá aqui, ó. Não é fake, eu acabei de fazer, ó, um pagamento pro Eric Metz, ó. Tá na conta dele já, de 25 mil reais, ó. Não é mentira, ó, não é uma foto, não é... Realmente, eu tô no aplicativo do banco, ele vai vir aqui. Ele me deu 6, eu dei 25. E sem falar também que isso aqui, ó, sem ele ver ontem, eu comprei isso aqui pra ele de presente. Que eu vi que ele ficou namorando meu tênis, ó. É o mesmo que eu tenho, ó, pode ver, ó. Ele ficou namorando muito o tênis. Eu vi ele olhando e tal, e tal. Falei, mano, eu vi que ele tinha curtido, ele perguntou. Mas eu acho que ele não teve coragem de comprar. Então, tô dando agora pra ele. E agora, só bora ver. Acho que ele não vai entender muito nada, mas... Enfim, não é pra entender mesmo, que isso aqui eu fiz de bom coração, porque ele foi da hora, tá ligado? Ele foi realmente gente boa comigo, mano. Foi... Cumpriu até a última palavra. Eric? Yes, sir. Yes, sir, bom dia. Bom dia. Seu presente. Como assim, meu presente? Eu vi que você ficou olhando. Você não ficou olhando esse tênis aqui ontem? Que aí, mano? Achei da hora pra caralho. Aí, ó, é o seu então agora. Ah, mentira, velho. Sério mesmo? Tá sério mesmo. E sem falar que seu dinheiro, além de devolvido... Devolvido? Tá aí, 25 mil reais pra você, mano. Por que você devolveu o dinheiro? Tá devolvido e tá aí. É que, assim, é que eu também te devo um pouco, né? Mas assim, mas é seu, tipo... Não, você deve ter nada a ver, é um negócio nosso. Tipo, tá aí não, tá aí, mano. Não, mano, obrigado por presente, mas não quer dinheiro, mano. Dinheiro é pra você. Não, cara. Mano, aí você fez uma parada da hora, tá ligado? Sério mesmo que você tá zoando, não tá? E não. Tipo, você vai pro Chile com nós de moto. Pô, acho, mano, que esse dinheiro vai ajudar também se comprar seus bagulho de moto. Caralho, mano. Obrigado, mano. Porque os bagulho de moto, mano, é caro. Então eu acho que isso aqui, esse dinheiro vai ajudar a se comprar. Eu sei que você tá de coração, mas fiz de coração também. Eu também fiz. Mas é que assim, de verdade, eu comecei a te trollar ontem. Chegou o momento que eu perdi a mão. Mas assim. Mano, mas achei da hora, viado. Não, mas é que você. Eu achei que todo. Você achou que ia comprar uns 116 dólares, pra falar. Não, mano. Não, você achou? Não, eu falei, ah, vai gastar uns quinhentão, mano. Não, acho que não, uns 500 reais, né? É, não, dó, eu falei, mano, ele vai gastar uns 500, eu imaginei. Eu passei da mão, né? Não, mano, eu fiz de coração, mano. Ó, o celular é seu, eu peguei. Tá aqui, não, ó. Nossa, meu celular mesmo, viado, sério? Aham, uhum. Caralho, viado, tu fez isso aí pra mim, mano, isso é foda, mano. Pra você de presente, viu? E pegou meu celular ainda. Esse aqui é meu iPhone novo, galera, não, só pra vocês terem uma ideia. Vai ter que usar o tênis hoje, viu? É mesmo? Eu não vai trabalhar, não, pelo amor de Deus, um presente ainda desse naipe aí, viado. Tem que usar mesmo. Não, demorou, obrigado, mano, sério mesmo? Eu fiquei sem reação, velho. Tamo junto. Calma. Mano, fiquei bugado. Sério. É isso. Valeu. Deixa eu refletir agora aqui. Eu vou gastar tudo com a moto. Caralho, mano. Nossa. Bora. Tchau.